Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, aqui neste vídeo eu estou trazendo para vocês um vídeo de como fazer a cloud slime perfeita, tá? Se vocês gostam desse tipo de vídeo de slime, você deixa seu like, se inscreva aqui no canal caso você não seja inscrito. E se você não ativou o sininho, ativa agora para você receber os vídeos novos. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixe seu like. Então, partiu! Aqui está o nosso potinho, tá? E aí a gente vai precisar de nossa neve instantânea, tá? Eu comprei pela internet neves instantâneas. E aí, é simplesmente você colocar em 800 ml de água um negocinho desse só, tá? E eu já tenho pronta, entendeu, gente? Então eu não vou fazer aqui com vocês, tá? Porque já tem pronta e tem muita pronta. Então é melhor eu não ficar fazendo mais, porque eu não tenho lugar pra guardar direito, né, gente? Tanta coisa que tem. Mas partiu logo, ó. Aqui eu tenho nosso copo e a gente vai precisar de cola branca ou cola transparente, tá, gente? Eu vou usar um pouco das duas. Ou não, gente, eu acho que eu vou usar só a branca, porque eu nunca fiz uma branca. Cloud branca, entendeu? Você coloca a quantidade que você quiser, tá? Então, beleza. Você vai colorir ela do jeito que você quiser. Eu vou pintar a minha de um rosa super clarinho. Pingou até na mesa. Pingou muito na mesa, gente, eu juro. Vocês podem ver aí, eu acho que talvez a câmera apareça. Bom, e você vai simplesmente mexer pra pegar a cor. E minha cola, ela é bem grossa, gente. Então, você pode colocar um pouco de água. Só que eu vou deixar ela assim, porque eu gosto da textura dela. Entendeu? Não é tão ruim fazer slime com ela, acho que fica numa consistência super gostosa. Bom, se você quiser, você pode colocar espuma de barbear, tá? Eu vou colocar só um pouco mesmo. Não ia colocar só isso, mas foi. Ó, e ela está com um probleminha. Então tá bom assim essa quantidade, nem ia colocar tudo isso. Mas coloquei mais pela corzinha, que foi forte demais, eu queria bem mais claro. Mas eu acho que tá resolvendo a espuma, talvez. Vou deixar ela assim, tá, gente, ó. Então, beleza. Agora, nós vamos ativar ela direto, tá? Super fácil. Só ativa ela, vou pegar aqui o Borax. E aí, essa cola aqui, ela é boa de ativar, entendeu, gente? É da marca Softs Slime essa cola, tá? Tô usando ela porque eu comprei num kit de slime da Softs Slime do recebido do Mercado Livre. Caso você não tenha visto, assiste lá que você vai entender de que kit eu estou falando, beleza? Vai dar o ponto, eu adoro mexer com a mão, por isso que eu já fui direto. Não é obrigatório já mexer agora, tá? Então, já volto com vocês, beleza? Gente, ó, eu já vou deixar, eu coloquei bastante bórax, por quê? Porque a neve instantânea deixa muito bem mole, gente. Não é tanto assim, mas deixa bem mole, mais do que o normal, beleza? Ó, gente, ela tá super gostosa, né? Ó, ela só tá um pouquinho... Tem que mexer mais um pouco, né? E eu limpei um pouco da mesa com uma própria slime. Não tem problema se ficar muito forte. Da polícia passa bem agora, né? Ó. Muito clique. E agora partiu fazer com a neve. Muito boa a slime ficou com a cola da Softs Slime, viu, gente? Ó. E agora vamos colocar a nossa neve artificial, beleza? Eu peguei a neve aqui, ó, ela já tá pronta. Não, você pode colocar muito ou você pode colocar pouco, sua preferência, tá? E ó, só você pode mexer ela pra você fazer, tem todas as instruções aí atrás do negócio da neve. Diz que você tem que colocar tal quantidade de coisa, entendeu, gente? Gente, e a neve, ela deixa a slime maior, sabia? Eu reparei isso, gente. Bom, dependendo da sua neve,
ela vai esticar bastante o seu slime. A minha, já quando você colocar muita neve, ela não estica muito, ela é mais uma areia parecida, sabe, gente? Parecida com areia cinética, sabe? E é muito gostosa a consistência, entendeu, gente? Ó, muito boa. Ó, eu vou deixar essa quantidade aqui, que eu não gosto de tanta neve assim, entendeu? Ó, mas esse daqui é uma Cloud, viu? Muito legal o caimento dela. Você pode deixar ela um pouco mais dura se você não gostar dessa consistência. Eu não sei fazer caracol, gente, só tô tentando. Minha amiga Agatha, ela sabe fazer muito bem. E olha que eu que faço slime, não sei fazer direito. E ela consegue, né, gente? Ó, muito legal ela tá. E acho que eu vou colocar mais, mas agora não, né, gente? Bom, mostrar uma que eu tenho aqui, é uma rosa. Olha que top ela é, gente, olha. Ó, ela é maravilhosa. Não é, gente, ó. Só que ela solta muita neve. Esse é o ruim de algumas neves. Parece até aquele, é tipo aquele negócio de fralda, sabe, gente? Ó, é legal fazer isso aqui, ó. Bom, mas como tá fazendo uma bagunça do caramba, eu vou tirar ela daqui. Vou mexer com o que a gente acabou de fazer. A que a gente acabou de fazer, eu achei que ficou bem mais legal do que a outra ali que eu acabei de mostrar, né? Porque essa daqui não tá com tanto neve, gente, ó. Eu gosto muito de Cloud, mas eu acho que essa daqui que eu mostrei pra vocês é a perfeita, é a Cloud perfeita. É a Cloud Slime perfeita. Linda. Vocês podem colocar isopor. Ó, eu tenho essas micro, só que eu não coloco, sabe? Prefiro assim do que colocar elas. Fazer mais Cloud do que de tudo um pouco, né? Mas beleza, gente, ó. Muito bom, aprovado. Então o vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!